Oi, eu sou a Amanda e esse é o Vida Saudável, um espaço para a gente falar sobre saúde de forma descontraída. Hoje eu quero falar sobre uma rotina diária do meu Instagram, que é o 3A, que é uma sigla para acorda, água e alonga. Eu desenvolvi esse costume lá no começo da pandemia, quando eu li um livro sobre mini hábitos. A ideia central do livro é que devemos aprender com o famoso lema de Lao Tse: uma longa viagem começa com um único passo. Ou seja, você quer mudar o seu comportamento ou tem algum objetivo ambicioso? Comece aos poucos, mas o importante é começar. O mini hábito deve ser algo fácil de fazer, que não demande muito esforço. Quanto mais simples, mais fácil de manter. Isso porque é muito melhor você se esforçar um pouco a cada dia que passa para você ter uma mudança de comportamento a longo prazo do que você não fazer nada ou se não tentar mudar muito de um dia para o outro e não dá certo, você acaba se frustrando. E se o seu objetivo é começar a ter uma rotina mais saudável, não há nada melhor do que começar o dia com um comportamento positivo. Pensando nisso, vamos ao ritual matinal do 3A. Primeiro A, acorda. Bom, esse não requer muito esforço, porque você vai acordar de qualquer forma. Se não acordar, Amanda? Segundo, água. Um simples ato, como tomar um copo de água ao acordar, vai fazer toda a diferença. Ele vai servir como um alerta para o seu metabolismo acordar. Você se sentirá muito mais disposto para iniciar o dia, além de ter vários outros benefícios para a saúde. Mas isso é assunto para outro vídeo. Terceiro, alonga. Eu percebi no Instagram que muita gente aderiu a partir de tomar um copo de água ao acordar. Mas quando vai no alongamento, sente muita dificuldade porque não sabe por onde começar. Mas gente, alongar, você não precisa fazer uma sequência de yoga de 10 minutos. Não precisa ser algo perfeito. Você pode começar de um jeito bem simples. É só fazer assim, ó. Se espreguiça bem, acorda devagarinho e pronto. Então é isso, você faz o 3A. Termina o seu alongamento e já faz o seu primeiro check das missões do dia. Se você quiser aderir ao 3A, pode postar no Instagram e marcar no Stories que eu vou adorar repostar.